Muito bem, meio-dia, 7 minutos. A vinhetinha da política, porque Paulo Roberto continua conosco aqui para tratar dos bastidores da política. E aí, Paulo? É isso, Anchieta. Tudo bem? Tudo tranquilo? Sob controle. Um abraço da equipe de Onildo Brito para todos nós aqui da Rede Ita, né? O dia da alegria de Júnior, né? Que trabalha com o Onildo lá. Fico muito feliz quando o Paulo visita, que leva presente para ele, viu? Agradecer mais uma vez a atenção toda lá do pessoal de Onildo. Na política nacional, vem reverberando a opinião de figuras de proa do Congresso Nacional, líderes do Senado e da Câmara, sobre as decisões que já de algum tempo vem acontecendo do ministro Alexandre de Moraes. Nós separamos hoje um trecho para rodar para você de uma fala da senadora Damaris Alves, o entendimento dela sobre o que vem fazendo, as providências que vem adotando o ministro Alexandre de Moraes. Vamos ver aqui, por favor. E agora a gente tem um ministro da Suprema Corte que dá uma decisão que vai, neste exato momento, ter como vítima lá na ponta as crianças da região norte. A deputada Silvia está aqui. Estamos aqui como parlamentares e como mães para fazer um chamamento ao Brasil. A decisão do ministro Alexandre não é uma decisão de direita e esquerda. É uma decisão que colocou em risco vidas humanas no Brasil. E nós precisamos estar atentos a este fato. Não é uma decisão de um ministro contra um grande empresário americano. É uma decisão que está colocando em risco também, presidente, a soberania nacional, a segurança nacional. As Forças Armadas já se manifestaram dizendo que a decisão dele com relação a Starlink vai, inclusive, impedir operações das Forças Armadas na região norte. Nós falamos isso aqui semana passada, a questão da utilização da internet do Elon Musk, que aliás lançou um foguete hoje com seres humanos, botar na órbita da Terra, em relação à internet na região norte. Praticamente é a única internet que existe. Aldeias indígenas, escolas, prefeituras municipais, câmaras de vereadores e órgãos das Forças Armadas, batalhões, companhias e pelotões, inclusive da região fronteiriça. É um caso para se pensar. Por falar em Amazônia, por falar em região norte, quem está na Amazônia é o presidente Lula e não estava na agenda de ontem essa viagem de Lula. Às 18 horas ele viajou para a região amazônica. Nós temos a agenda oficial de hoje. Amanheceu em terras amazônicas. Às 8 horas da manhã já visitou uma comunidade indígena em Manaquiri. Depois Lula partiu para a cidade de Tefé, onde chegou por volta das 10 horas. Visitou uma comunidade indígena. Daqui a pouco, talvez agora ele esteja decolando para Manaus, a capital amazonense, onde chegará às 13 horas e 10 minutos, vai dar uma entrevista à Rádio Norte FM, da capital manauara. Depois Lula tem reunião com prefeitos, municípios e anunciará também medidas de combate à seca na Amazônia. E 5h20, 5h30 da tarde, ele parte de volta para Brasília, onde deve chegar por volta das 9 horas da noite. Agenda bem corrida hoje lá na região amazônica, está fazendo um calor daqueles. Pegando fogo. Pegando fogo. E Lula ontem, o presidente da República, antes de viajar para a Amazônia, ele anunciou o nome da nova ministra dos Direitos Humanos, que você vai conhecer agora, se já não viu. Aqui está a ministra Macaé Evaristo, uma educadora que é professora desde os 19 anos. Ela é mineira. Foi secretária de Educação da capital mineira, Belo Horizonte, secretária de Educação do Estado das Minas Gerais, é muito preparada na educação e trabalhou também no governo Dilma Rousseff. Foi vereadora em Belo Horizonte e é atualmente deputada estadual do Partido dos Trabalhadores. Vai então tirar licença para assumir o ministério. Na educação é craque, vamos ver como ela se comporta no Ministério dos Direitos Humanos, porque disseram, tem que botar uma mulher e tem que ser negra. Eu pensei que seria Benedita da Silva. Mas Lula até convidou Bené, mas Bené não aceitou, alegou questões pessoais e acabou abdicando desse convite. Vamos à nossa boca maldita de hoje? A boca maldita de hoje vem também de Brasília. O advogado Cacai de Almeida Castro, e assim que ele é conhecido, doutor Cacai, acho que é Carlos Antônio o nome dele, mas todo mundo chama de Cacai, porque ontem 150 deputados de oposição assinaram pedido de impeachment do ministro Alexandre de Moraes e protocolaram lá no Senado. Aí o pessoal foi ouvir Cacai. Qual é a opinião dele? Cacai disse que isso não dá um passo à frente. Vamos acompanhar a boca maldita de hoje. Esses impeachments, em pedido de impeachment, não dão em nada. Eu, como advogado que advogo há 40 anos do Supremo, eu já vi dezenas de pedidos de impeachment. Sempre os políticos fazem alguma coisa, pedido de impeachment contra um ministro do Supremo. Agora, o momento é um momento diferente. Eu, há um ano e meio atrás,
Eu me encontrei com um líder bolsonarista, um senador da República, que ele disse claramente para mim, falou: olha, nossa estratégia é fazer maioria no Senado, que é o Senado que vai julgar o impeachment. É, se apresentado, o presidente do Senado, em regra, nem apresenta esse pedido de impeachment. Mas ele disse: a nossa estratégia é fazer maioria no Senado para poder pressionar o Supremo. Não é nem para conseguir impeachment, não. É para poder pressionar o Supremo, para poder fazer o Supremo ficar, eu diria, encantuado, entendeu? Isso que não vai prosperar de jeito nenhum, que o objetivo é outro. Agora, o que estão dizendo realmente é que a PEC da anistia realmente parece que vai passar. Estão acionando uma coisa aqui para colher outra, plantando aqui para colher outra coisa lá na frente. Tem muitas estratégias. Mais ou menos, né? Isso. Muitas estratégias. É isso, Chita. Amanhã mais um candidato a vice. Já sabemos quem será? Exatamente. A produção me auxilia aí, por favor. A produção vai avisar. Quem será amanhã? Esqueci de botar a notinha hoje. Nós temos duas mulheres candidatas a vice, né? A do Bolinha, que é a doutora Annelise Menegueso, e a Marie, que passou por aqui agora. Os outros são homens. Me parece que amanhã é a Annelise Menegueso. Doutora Annelise. Então vamos conversar com ela. É, exatamente. Tá bom, meu amigo. Mais uma vez, abraçando o Nildo e toda a sua equipe. Até amanhã, então. Até amanhã.